eu vou embora. Ah. Não tem ninguém? Neném. Quem tá aí embaixo? Essa. Quem tá aí? Elsa. Quem que tá aí embaixo? Bibi. Quem é Bibi? Oi. É, ente. Oi. Tudo bem aí embaixo? Pai. Que pai, menino? Teu pai tá lá no quarto. Quem é que tá falando? Pois você não vai falar comigo? Quem não vem falar comigo não ganha presente. Quem não vem aqui me dar um abraço, não ganha presente. Me dá um abraço. Me dá um abraço, Papai Noel. Ah, então você não ganha presente. Você quer presente? Quero. Então me dá um abraço. Aí, ó. Quem dá um abraço, ganha presente. Vem dar um abraço, você ganha presente. Não vai dar um abraço em mim. Vem, Vonaí, dá um abraço, pra ganhar presente. É, Vonaí. Posso sentar aqui? Posso sentar aí, perto de você? Eu sou? Não. Pai Noel? Pra gente. Você quer presente? Você sabe se tem presente pra você aqui? Quem falou que tem presente? Cinco. Ah, quem tá do teu lado? Quem é ela? Quem é? Hã? Fala o nome. Essa menina aqui, quem é essa menina? Você não fala, então eu não vou dar presente pra você. Você quer falar comigo? Você quer ajudar o Papai Noel? Você ajuda o Papai Noel a dar presente? Ajuda mesmo? Verdade? Qual que é o teu nome? Quantos anos você tem? Sete. Sete? E onde que você mora? Você tá tirando a minha blusa por quê? Você mora onde? Onde você mora? Que lugar? Que cidade você mora? São Paulo? Água. Então você vai me ajudar a dar presente? Deixa eu ver aqui. Certo. Ó. Você vai me ajudar a dar presente então. Esse presente é pro seu tio. Ali ó. Aquele moço lá. Leva pra ele. Só que o papai não é mentiroso. Fala que ele deu. Ó, esse outro. Esse outro, quem que é esse outro? Não. Não, eu acho que pra aquela menina ali, ó. Essa menina, dá pra essa menina. Pra menina. Como ela chama? Obrigada. Você tá com medo de mim? Vai abrir, não? Tá com medo de mim? Ó, esse pra aquela moça ali, ó. Leva pra aquela moça esse presente. Olha, pra moça. Pra tia. Pra tia ali, ó. Pra tia. Vai dar presente pra tua tia. Ah, vai dar presente pra tua tia. Então eu vou dar. Vai ter... Não, não nada. Esse presente, pra quem que é? Esse é do Vitor. Não acho. Esse é o presente do Vitor. Eu tirei. Poxa, eu tirei o presente. Ó, tem outro presente. Esse presente pra tua mãe. Eita, cor, eu já gostei. Não, eu comprei porque eu gostei da cor. Ai, que lindo, mamãe. Atrás era bonito, né?